Peraí, peraí, você vai cair. Ai um. não, velho. Ai, seu ah. Lugu. Você é um doente, Luguin. Nossa, Luguin. <laughs> Meu Deus, eu me salvei, velho. Sobe, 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 sobe. Nossa, velho, eu sou um mito. Ah. E aí galera, beleza? Quem fala é serão Sejam todos bem-vindos a mais um episódio de Minecraft nas alturas, galera. Esse episódio é patrocinado pela Rockets é nóis, passa no link da descrição. E é isso aí. Bom, e aí galera, beleza? Oi, estou bem hoje. Deixa eu dar uma porrada aqui na cara de vocês. Estou meio ousado hoje. Por que ousado? Por isso. Hum, ousado dia e alegria. Pena que você não me tirou nem dano. <laughs> Ah, oh, que triste Ah, ó, oh. me, me, me trollou Eita, ei, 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 ei Ei, coisinha Ei, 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 o Deco matou o CF, gente Nada a ver Gente, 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 gente Eu vou morrer, eu vou morrer eu... Aí, galera, assim que a gente eu começa o um episódio mata... O CF, gente, o CF morreu, cadê o CF, Deco, Deco, Deco Morto Tô medindo minhas palavras. Você tá bem, CF? <laughs> tá meditando. <laughs> CF tava no cantinho assim, tipo. Bom, galera. O que eu acabei de falar não fez nenhum sentido. É, então né, cara? então você pode repetir, por favor? Eu não ouvi direito. <laughs> é Maomé, ma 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 isso aí? <laughs> não começa, cara. Sem religião. Senão, daqui a pouco já chega um a árabe já quer te matar, já, CF. Você para. Tá bom? Aí, aí. Bom, galera, estamos de volta, né? E a gente tem feito algumas coisas e uma novidade é. Ai, cara, quase que eu me matei aqui, velho. A gente mudou um pouco a geração de Cabo A gente tá com. O <laughs> que foi <certo>? isso O que aconteceu, velho? O que aconteceu, Aonde, que... parça? O que você tá falando agora? Parça? Que você falou aí, cara? O que, cara? Ai, quase caí aqui. Eu tava. Como... Tava uhum. nos momentos de perigo. Oh, mano, vou morrer, velho. Aí, galera, a gente deu uma mudada. Porque a gente quer deixar isso aqui, tipo, super gigante, tá ligado? Ao invés de ter aqueles montes de Caboclo Generator separados, a gente fez um Caboclo Generatorzão, tá ligado? Hum, não, que bem cara. Legal. Não. Que legal. Como mano. é que você <laughs> tinha chamado isso aqui no último episódio, velho? É. Putz, cara, nem lembro, mano. Fábrica de monstro. Fábrica de pedra. <laughs> e aí, tipo, tem é dois mesmo. andares, galera. Tipo, eu não vou conseguir. Deixa eu ver se eu mostro direito isso aqui. Aqui. oi, caraca. Aqui, basicamente, você é não... outro andar, ó. Com água e aí do outro é, lado tem... para parabéns, story. quebra tudo aí, mano. Ih, ai, viado. Tem um, jeito, tem um jeito muito da hora de fazer isso, que é o seguinte, pegar um monte de pedra e meio que construindo aparelhos. Isso aqui é muito legal, galera, olha só. Olha que foda, olha como é que eu sou um mito da construção. Olha isso, mano. Eu sou um mito da construção, cara. Olha que louco, velho. Olha que, louco, olha que Na foda. Na minha terra isso aí se chama game mod, mas... Game mod. Essa, <laughs> ah. essa Builder's end ela é infinita, galera. E aí, tipo assim, é eu só você colocar pedra, essa parada né? e... Ah, sim, gastar pedra. Faz parte do processo, jovem. Fazer o quê, né? E aí eu boto. Agora eu não sei onde que eu boto aqui. Aqui a gente tem pouca cobblestone, né? Melhor evitar. Você vai fazer merda, eu acho. Eu vou fazer merda. E eu caí do mapa. Eu esqueci e... como é que eu fiz, cara. Deixa eu ver como é que eu fiz aqui, pera. Ai, Pior é que... Ux... Mas o chão você... a gente fez manual, não fez? Pera, ó. É uma, aí uma camada de pedra, e essa camada de pedra é onde vai se formar a pedra. Tipo, se eu pegar e fazer isso aqui assim, ó, será que dá pra. Não testei isso aqui ainda, vamos ver. Coloca aqui. Ah lá, isso. beleza. Ih, tem que ir um por um, velho. Que merda. Ih, José. Cara, eu tô fazendo a pirocuda aqui. Isso aqui é gente. igual ir na mão, tá ligado? Não, não precisa. Pera, deixa eu, deixa eu pensar. Agora. Ah, não, precisa assim. Não, não precisa não, não, pera. Que? Decide, menino. Precisa, agora. Por que, que não tá indo de uma vez? Aqui, tem que colocar aqui assim, ó. Pou! Não, jovem, tira isso, tira Nossa, isso. Nossa, foi você, cara. Eu coloquei isso aqui? Meiteira, não. não... Opa! Não, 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 não. Oh. Tá certo, vai andar para cima, Lugin. Não, é aqui quase, mesmo. E o meio? Que só, uh... Como é que você vai fazer aqui? Nossa, o meio nossa. é a pedra. Ai, você não é entendeu existe. o que eu quero fazer? É verdade, verdade, verdade. Gente, nossa, ó, é gente. Jeito. Tira essas aqui. Inside. foi. que foi? Como que eu faço outra modificação com aquela cabeça dourada na espada aqui? Cabeça dourada não existe, velho. Existe sim. Existe, não, mas a gente... a gente tem a errada. Não sei qual que é a certa. Nossa. Tá, aí galera, a gente fez mais ou menos isso aqui. A gente vai fazer 10 milhões de andares um dia, quem sabe. Aí tem que pegar um monte de balde aqui, de lava de água. Pegar o transfer node, mais um pouco de cabo. E aí a gente meio que faz assim, ó. Uma camadona de lava. Deixa eu pegar todas as lavas aqui. Será que dá pra botar lava com, com a Builder's End, não? Seria legal. Acho que não. A <laughs> gente <laughs> coloca lava em tudo, hein. Eu só esse não sei é se tipo pode, pode espalhar a lava. Será que funciona? Eu não testei. Você eu acho que não. não, eu acho que não. Mas eu acho que tem que colocar em todos, né? Faz mais sentido. É, né? eu, sim, sim, eu acho que tem que colocar em todos. Ah, porque uns. senão o que onde a lava tá espalhada não é um gerador. Aham, pode crer. Aí, ó, vamos colocar certinho aqui em tudo, galera. E aí. Ai, faltou lava, que bosta. É caro, né, mano? De lava, tem que ficar pegando um monte de balde. Sim, mano. Tá, aqui, aqui. Você tem alguma ideia melhor, né? você acha que assim vai funcionar bem? É, eu acho que assim tá bom, pô. Se fazer tipo uns oito andares de cada lado, imagina. É, tipo. Tem que fazer isso aqui ser gigante, galera. Porque a gente precisa meio que. De pouquinho acabou o sabe? Só uns 2 bilhões, assim. Quanto com 12 é, bilhões? É porfa, mano. Só uns 2 bilhãozinhos aí E já Transfer Node você pegou já? Tem, tem aqui um monte. Beleza. Ainda bem que esses Transfer Nodes e tal, é uma coisa barata, tá ligado? A gente pega e coloca um monte de Transfer Node aqui. Eles vão se conectar já com cabos. E vão fazer o trabalho. A gente só pega, tipo, liga. Ó, já estão juntando pedra aqui, galera, de cada um. Agora. A nossa dúvida é, será que compensa deixar um ou quatro como era antes? Eu acho que assim fica mais organizado, né, velho? Meio que cabe mais, sei lá. É, mais bonito assim. Com menos espaço também. O você tá bem, cara? Tô trabalhando aqui na minha Uma espada, Golden gente. Apple do norte com um diamante. Aí tem o bloco de diamante lá. Você vai copiar minha eu... espada, parça? Não, eu tô fazendo uma cleaver aqui pra você mim. Vai, você fiz, vai, fiz, você vai copiar minha espada na cara dura mesmo, parça? Não, cara, Sim, você nem mesmo. tem mais ela, cara. Você a perdeu, vai embora, cara. Ah! Eu perdi, salvando quem? Salvando vocês lá do End, lá. Nada a ver, mano. Tudo a a ver, pra salvo, oh, não mano. é uma Golden Apple do Norte com um diamante, gente. Vocês são muito burros. É um bloco de diamante? Bloco de diamante, se eu não me engano, Golden Apple do Norte. Deve ser. Eu acho que é, sei lá. Tá, eu vou fazer só mais um desse aqui, galera, porque é chato. E aí, quem sabe um dia a gente faz 10 mil andares em off, né, Deco? Sei lá. Sim. Esse é que o limite. Esse de baixo eu consigo fazer de uma vez com essa Builder Rain. Deixa eu ver. Aqui, ó. Pá! E não foi. Como que é o oh. barulho? Ai, no. que merda! Foi o um bagulho errado, parça. Quebra tudo, joga na lava, tem um outro. Tem uma... sorte que esse bagulho aqui é barato, galera. Cadê? Ai, mas isso fosse um bagulho feito de é diamante, story. tá ligado? Isso é muito bom. Na é só Ender Pearl, velho, tipo, eu tenho que fazer aqui, ó. Pedras. Paf! Beleza. Ah, já fez, tá. Não, foi Vamos... você. Ih, vai faltar, vai faltar água. Vou ter que pegar mais água, mais... Ah, que saco, a gente depois também. Pega, pega lá um monte de lava pra mim ali, por favor. Tem os bolos, valeu. Só água? É, lava. pega água. Eu tenho... Mais... Ah, sei lá. Pega, pega água, depois a gente pega lava. Falta de tudo aqui, velho. Tá, ah, vou pegar tudo de água aqui. Tem e que pegar é mais véio. balde, velho. Tá bom já, o um fresco. Ai, ai. ai você pegou inglês. água? Eu vou pegar lava. É. Beleza. Ainda bem que a gente tem lava e água infinita, né? É uma beleza. Vamos chegar aqui. Deixa eu ver de onde que eu vou pegar essa lava agora. Da outra vez tava de tudo cheio, mano. Aonde? Você quer dizer? Aqui no gênero É, tem que vir pra cá, pera. Vou abrir essa parede. É, nos pô. é, então, é aqui. É que aqui na frente tava, tava vazio. Pronto. Sobrou Aí, uns bodes d'água, Ui, quase que água. eu caí na lava, velho. Sobrou? Sobrou. Tá, eu vou botar a lava. Gente, o que, que tá acontecendo aí? Deixa eu ver. Estamos não. fazendo gerador. Hum, deu certinho, beleza. Ou oh, faltou. Deu certinho, beleza. Aí, galera, agora o nosso objetivo é juntar 2 bilhões de pedra. Por isso que a gente não queria muito fazer isso, porque é meio chato, tá ligado? Loginho. Ai, vai se demorar quebrar, pra conseguir 2 bilhões de pedra. Se, se eu você quebrar, quebra, você não vai quebrar, não. Você não vai quebrar, não. Você não ouça. Ah, sai, sai dos meus itens, cara. Sai daqui. <laughs> quebra lá. Mano, cuidado com a mão, velho. Isso aqui, eu, dá -se Nossa, bugado, é verdade, né? a, gente fica, a gente é rápido pra caramba nesse né? Sai, tá eu passei bugado, velho. Sai. Vai que o CF quer matar meu, meu, minha máquina, eu vou. Pera aí. Gente, me ajudem. Onde você tá? Tô preso, vou tá passar. Aonde? Ter... Preso em casa. Aí, tá CF. Onde? Não mate minha maquininha. Pega seu Zita lá depois. Ah, eu achei. Você, você tá CF. preso? Como assim, é velho? É só tá pular preso? ou doença? Nossa, tô bugado aqui. Pera, quer que, é que eu te ajudo? Ele saiu, Pronto, já, mano. toma. Ai! Isso aí, quebra Deus. tudo, mano. Destrói tô muito, a casa. Tô muito, tô muito violento, foi mal, gente. Foi mal. Ai, meu Caraca, Deus. Caraca, velho. O que, que vocês fizeram com meus itens aqui? Pega não. lá e deixa o obsidian lá. É pra proteção. Tá bom? Proteção, parça. Proteção. Ah, eu não consigo subir ali, velho. Foi um bloco aí, Deco. Ei. Sobe, eu atrás de você, bobão. Aqui, Sai daqui, mano. Nossa. Você para. Sai daqui. Você acha claro. que você vai matar com essa espadinha Iiii. aí? Ih, parça, qual é que é? Aí, protege o bagulho do CF Senão vai abrir uma Lucky Block aqui e atrás, Vai nascer, aqui atrás. Vai nascer aqui um atrás. Wither, mano Volta aqui atrás, volta aqui atrás Vai nascer um Wither se deixar Nossa, isso aqui aberto esse tipo de um Nossa, imagina se explodir uma Lucky aqui, velho Nossa De pirocuda e isbeck Você não criou a pirocuda, Deus. você acha que você pode? Hum. Você acha que você pode criar <laughs> A famosa pirocuda? Agora cadê meus itens, velho? é ah, f... que eu vou subir aqui nessa bosta? É, assim que eu me. É, mas eu sou inteligente, sabe? Eu sou burro a você. É, me muito, já tô hoje. com os itens, já hum. chora, trouxa. Hum. Quem que me bateu, rapaz? Mano, quando eu, eu pegar sei essa pena mano, aqui, mano, aqui. Passou véio. um cara correndo aqui e não tá com você. Aí, mano, quando. Ah, agora você vai provar, galera. A pena. Ele acha que a pirocuda é boa. Ele acha que a pirocuda é boa, mas a pirocuda dele não é, não é a pirocuda verdadeira, CF. Isso que eu tenho que te dizer, cara. Verdade, é uma falsa, é. Você vai se esconder agora? Eu não. Parece ser homem? é que você viu, Chef? Eu tô não. te vendo, cara. Pera Mano, ah, vou, vou deixar ele lá. Ele acha que vai. Ele acha que é um game. Esconde-esconde. Ei. Ei. Dano. Esse é o Lugin, gente, ó. Nossa, olha aí, gente. <risos> <risos> a verdadeira face. Não, Chef. Esse que você não aguenta, né, mano? É que ele só oh. sabe dar a porrada Não sabe receber, sabe? Quando ele cara, recebe, ele matou chora Cara, você duas vezes já, cara Vai embora Não, cara Você acha que você pode criar pirocuda assim numa boa? Quando a gente tava lá embaixo, ele falou que tava te vendo Então ele deve estar tá lá embaixo Não, ele deve... Ele tá, tá escondido na água, na árvore Sei lá, vai que se dane Bom, galera Continuando Vocês sabem que o CF gosta dessas bichinhas Eu vou deixar ele, né? Senão, não, foi... É. Vocês né, galera? Foi mais tarde, aí, né? Não dá pra mim Aí fica ruim, né? Bom Que isso, velho? Oi <laughs> Eu não vou nem comentar isso daí. Ah, não, não, esse velho. Foi de boa. Você viu? Eu achei CF, tá? Você viu o filho do Robertão aqui, mano? Aonde? Nos animais. Mano, você matar mais uma vez, eu vou te banir desse aro pra sempre, cara. Quebra ai, meu bagulho ai, meu... aqui, velho. <laughs> quebra que eu tô sem picareta. Quebra quebra, ah, quebra, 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 aqui. cadê? Aonde tá? Na frente da porta, velho. Vocês acham que é engraçado, né? Que você é? CF trouxa. Isso. Não, eu tô falando cedo, tô é falando CF, burro. Ah, vem aqui, vem aqui no, no, nos animals O que que tem nos animals? Robertão Sun Ah, o CF que plantou isso aqui para pegar... Pra pegar a... sim a ali. Aqui, Ele nasceu meio errado, ele tem... Ele tem um problema Pera aí, galera MORRE trouxa. <laughs> Nossa, Ai, olha, olha onde você tava, cara Nossa, que lugar câncer, velho Tá, deixa Aonde eu fazer uma tava? missão, gente. Ele tava lá na sala de obsidian, escondido. nome no, no desgraça, velho. Meu Deus. Tá, galera, agora. Deixa eu, deixa eu inclusive honrar a sua cabeça aqui, ó. O que eu vou fazer com a sua cabeça? Eu vou dar pros bichos comer aqui, ó. Pão. Nossa, cara, credo. Pão. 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 Pão pão. Ó. Já gastamos 10 minutos que o CF ficou matando, galera. Agora deixa eu tentar fazer alguma coisa para esse vídeo ficar produtivo, né? Eu vou pegar um monte de gold, de essência e obsidian esses que eu plantei e fazer esses diamantes pra continuar criando a nossa ah, armadura. Lá. É. é eu é. tenho que fazer. Faltou um. Fazer a bota. Ai, meu Deus. Dois, do três, céu placa. Morreu aí, parça. Beleza, galera. Completamos aquela armadura. Ou oh, tá ligado aquela parada das oito armaduras? Acabamos de completar. Ó, oh, eu passo pelos lugares e tem, tem tudo cova do CF, mano. Ele morre todo lado, galera. <laughs> Verdade. Né? tem dar é ah, A gente completou já a armadura? Aqui, ó. Pei! Caraca, e, deixa eu colocar sim, no corpo porque essa Pô, armadura aqui parece uma velho. Na moral. Só que não dá pra. O que aconteceu com a bota? Ah bom, achei que tinha bugado a bota. É bonito, porém não dá pra voar, né? Ela não dá pra fazer é nada. Me bate, dá uma porrada aqui. Pera, tá com a espada qual? Diamante. Diamante? Dá uma porrada. Normal, eu acho. É. Caraca, moleque! Ô CF, você quer me bater? Eu tô te não dando não, a oportunidade de você eu. me bater de graça, cara. Vai embora daqui. Aproveita cara. hoje <laughs> essa oportunidade, parceiro. estão tendo uma DR, gente. Eu vou ficar de boa ai, no meu cara, canto aqui. Dá, dá uma porrada em mim com a pirocuda nova. Me Eita, dá. rapaz. Me dá uma porrada em mim, desgraçado. Mano, que negócio esse pornográfico. O cara pedindo ai, pra eu tá bater nele, Vai, vai. cadê embora, a espada? Eu tenho item, vai embora. De cadê de tua cinza? espada, cara? Olha, tô tentando pegar, você não sai daqui, vai embora. Ai, ai, tá muito putinha. <laughs> Ah, não consigo quebrar, esse... Ah, eu tô sem armadura, vai demorar três anos, pera aí. Armadura, dá licença. Aí, rapaz. Tá, me dá uma Eita. porrada com a espada nova. Deixa eu testar, vai. Peraí, peraí, você vai cair. Ai, não, velho. Ai, seu burro. Você é um doente, login. Nossa, login. Meu Deus, eu me salvei, velho. Sobe, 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 sobe. Nossa, velho, eu sou um mito. Eu sou um mito. Eu sou um mito, sou um mito desse <laughs> jogo, velho. Eu fiquei com. Nossa, velho! Sobe logo do. Mano, quando que susto, galera... velho! Galera, quando vocês percebem que o cara tá feliz que ele, ele fala longe do microfone. Mano, mano! Vai se ferrar, é. velho! Cara, você falou, então um um, Eu fui eu um ninja agora! Velho. Eu botei a calça e o peitoral e saí voando, velho. Tava no void já, tava preto já. Porque Não via mais nada. Quer dizer, Deus, mano, cara! Que que? <laughs> senti... Mano, você, você tem noção você de quanto cai, tempo cara. eu levei pra fazer essa armadura verde, velho? Foi... <laughs> foi uma semana plantando bagulho, velho. Nossa, Nossa. Foi mesmo, Não, ó, eu não tive culpa, galera. Ele foi igual assim pra mim. Me dá um tapa. É, olha, olha, um tapa, olha onde comparava. que você vai me dar um tapa. É, né? você que falou, dá um tapa. Agora eu vou te dar um tapa, agora. Vamos ver ah, se é gostoso. Sai muito, vai embora. Carilho, Você né? já matou muito, velho. Não é, quero. É, é, mano, se eu tivesse caído ali, cara, sua vida estransa. Nossa, olha o tanto de dirt que ele bota aqui, mano. Dirt. Ah, eu vou concordar. O médico falou pra concordar, galera. Tá. Ai, meu Deus do céu, cara. Meu coração, velho. Meu coração, galera. Eu já ia. <laughs> achei... Mano, olha o tanto de coisa que ia perder, velho. Armadura. Nossa, bebê. coloca a armadura aqui, velho. Coloca aí. N não passava. Mano, uma... não fio... CF, eu ia perder a pena. <laughs> Eu ia perder outra Luck Bow e eu ia perder a armadura que me levou 3 anos para fazer, velho. Não ia, não é, não Você não tem noção um de cabelo, tanto né? item que, que você tava caindo. Pode falar. Você tem, não passou nem ar, velho. Você tem noção de tanto <laughs> item que eu ia perder, cara. Seu, seu sem noção do não, caramba, você desgraçado. falou. Ah, me dá um tapa. Aí eu te dei, aí você ah, não era para dar um tapa. Eu, eu não morri que... ainda, velho. Agora provei que a armadura é boa. A armadura é boa, mesmo. Mano. Beleza. Bom. Ai, depois, nossa, cara. Eu tô, eu tô com, nossa, mano. Uma <laughs> sensação ah, eu, de eu, ruim, sabe? Seria acabar. Não, a série já ia acabar hoje. O CF também junto com a série. Não, galera, o CF nunca mais ia aparecer aqui, mano. Meu Sim. Deus, galera. Tá. Bom, aquela missão que a gente tava fazendo, já tamo quase no final, galera, ó. Cada cor de lã, OK? Aquele o Aurus que é tipo a foca, OK? O full de armadura de oito Materiais diferentes, OK? Agora precisamos de 20 sementes diferentes do Magic Crops. Eu acho que a gente quase tem tudo isso. Vamos dar uma olhada, tipo, tem um monte de seed aqui já. Vou contar quantas tem. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. O que, que é isso aqui? É? Pra recolher? Ups. Ah, é. Pode, pode recolher. Tá, a gente tem 11, tem que criar mais nove. Tipo, só selecionar uma aleatória aqui, tá ligado? Só que a gente vai precisar de mais strong essence, velho. As armaduras do, da sala de, de coisa não pode usar? Como Tem assim? que deixar lá, acho que até terminar a missão. Ah, tá. oh, Eu não lembro qual que dropava Strong Essence, velho. Tem uma boa que eu plantei um monte e ganhei um monte de Strong Essence. Qual que era aquela. Era a Ender que a gente tava usando pra fazer o portal do End, né? É. Eu vou plantar essa aqui então, porque eu acho que vem bastante. É. Como é que chama o bagulho? Essence, tá, a gente verde, precisa Strong Essence. Essence ou de Seed, pô? Strong Essence, pra criar Seeds, tá ligado? Ah, tá. Se para, a gente aumenta esse território aqui depois, hein? Tem um monte aqui, velho. Beleza. Tá Bom galera, então basicamente a gente vai ter que conseguir 20 sementinhas Vamos ter que ficar criando, tipo, é só procurar seed e ver o craft, tipo, ah, chimerite, alumínio, água Tem umas fáceis pra caramba, pra falar a verdade Na verdade tem umas que usa wick Essence, tipo essa da água É quatro baldes de água, quatro wick Essences e uma seed normal Então é muito fácil, tipo, rubi... Ah, rubi não dá C Certos quartz, fácil até Deixa eu ver nossa, tem water e, seeds. Mano. É, tipo, é que então. É você planta tinha isso, visto. sai água? Como é que é? é Vai sair um aquela water essence, tá ligado? <laughs> aquela que, que a gente usou mostrar. pra. Não sei. Ah, não. Foi a air e water que a gente usou pra fazer bolinha de neve, lembra? Cara, vocês é já verdade. viram o bloco que, assim, tipo, você coloca na parede e você apoia os itens neles, que é o, pra... é o que é pra então, fazer bolinha é de Então, é verdade. Ali. Eu tinha visto. Eu acho que tá escrito aqui. É olhada. azul o nome do bloco, vê aí se você acha Azul não, quer dizer, ele é cor da cor do azul mas já <laughs> Drying Rex é Vê se é Drying Rex Eu como acho treme? que Deixa eu ver, são três slabs Vamos testar essa parada, pera aí Como chama, como chama the... São três slabs, um do lado do outro Pera aí que eu boto Deixa o menino fazer aqui, deixa ele trabalhar Vamos, vamos trabalhar, relaxar, relaxar. Vamos ver um Mas não é azul, não, velho É sim, deixa eu ver, então não é esse aí Deixa eu ver, deve ser não, esse. Não, não é esse não, não é esse não. Olha ah lá, ele fica tipo na parede, tá ligado? Mas Coloca não é esse, eu, tweet, vi, né? eu vi um azul, cara. Que mas esse aqui presta, ó. Ah, mas Sim? eu não gosto desse. Ah, que ficou, que isso, cara? ficou um legal, varal, cara, tá para. Bota a roupa ali tipo, pra ó, secar. você pode pegar um monte, fazer aqui um montão de slab, e aí fazer um varal de tá. Ah, eu fiz preço de plate, que burro. Parabéns, cara. Mas, ó, pra posso botar viu? aqui tipo uma massa do notch fodona. Ó, que Nossa, pica, olha o tamanho, tamanho que fica. Cara, que foda, mano. Eu vou colocar nesse então as sementes? Ah, não gosto. Deixa eu ver como é que vai ficar a semente, pera. Ah lá, fica legal até, não fica podre. É, porque tem. Um melhor ah, que eu, assim, acho que eu acho que é. Fluid Void, eu acho. Não. Void? Não é void. Tem lá, velho. Eu Talvez fale na outra missão aqui, pera. É, vê se tem sei. outra missão. É mó da hora o bloco. O médico é falou tipo... pra, con pra concordar. Não, eu Treasure Core, bloco... vê aí. Isso, Treasure Core, é esse mesmo. É isso? É. Nada não, a ver. Não, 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 isso que é um mais... é <laughs> Que que é isso não, aqui, cara? Que que é é uma nether star com xixi, velho. What the fuck, mano? era uma mijada oh, no oh, nether star. A gente tem que colocar mais umas coisas na sala depois que acho que vai ser fácil. Uma cabeça de cano dos monstros, a gente colocou isso já, né? Não, falta A gente falta colocou de troféus. quase todos os monstros. Mas tá, não falta tá, mas os troféus? É monstro, ou de animal player, ou mob? monster heads. Cabeça tá. de monstro. Ó, oh, 20 troféus do open blocks. Que bosta seria essa? Então, full set não, não. de Manulin Tinkers. Nossa. Nossa, moleque. Ah, não. Tem que ter uma que eu comprar comprar de Cobblestone. Isso aqui são 43 milhões. Tchau, adeus. Ah, eu não aguento mais Cobblestone, cara. Que saco, velho. Vai ter que ter 43 milhões, galera, pra um bagulhozete ali. Eu não consigo <laughs> abrir isso aqui. Mas enfim, eu acho que a gente vai depois dar uma expandida aqui nessa. Geração de Cobblestone, galera. Tem que colocar essas paradinhas e tal, colocar mais lava. Eu vou ver algum jeito de fazer isso aqui mais rápido. Vou usar Builder Rants e daí vamos fazer tipo um andar gigantesco. Vamos fazer uns 10 mil desses, galera, pra, vamos. pra fazer as 10 melhores de mil? Por que não 10 mil e 1? Por que não 10 mil sua mãe? Não, o cara tá violento hoje. O que você acha que ele merece? Meu cara... Deus, mano. O que você acha que ele merece? Pode? Nossa, Ai, meu uma Deus. Só. Agora é. quebra meus itens, né, ó, sua putinha. Eu tô de boa. Você, Seth. Também, cara. Nossa, Brincadeira, que você tá vem, fazendo. Fazendo. vem Não, aqui, tô protegendo meu. os itens dele. Fiz né, até cara? uma escadinha pra você. Quebra! Ó, o fez outra escadinha. Vou quebrar, hein? Pronto, não, não meu rei. Não. Ué. Usa a tá mão, tá é mais tá? rápido. Aí. Aí, valeu, galera. Bom. Então acho que é isso, né? Pronto. Oh, ele pro ele pro vai de vai hoje? Espirar. Sim. Ele... Cara, vai, ah! cara, cara. Ah! ai, quebrou o bagulho aqui. Ai não, você tá me tirando, Iiii, né? Iii, Olha vai achar que, que... Sniper roubou... é sniper. Você roubou. Hum, você roubou um bagulho meu. Você roubou não, um bagulho não, meu. tem nenhum. Agora vai não ter peguei. troca. Olha a tri... Não tem tô... nenhum, cara. Eu tô. Eita, eita. <laughs> eita, coisinha. Eita coisinha, é <laughs> melhor voltar aqui. Eles... A ah, certeza que você tá naquela bosta. Você tá fazendo com o TNT aí, cara? Você é doente? Você ah, já... <laughs> atirou! <Se eu> te... <laughs> <laughs> Ai, que feliz da... de tudo! Ai, otário! Ai, que burro! Ai, meu Deus, galera. Então é isso. É, ele tá atirando em você. <laughs> Cara, eu vou. Mano, se eu acertar isso aqui, eu sou. Bom, galera, acho que já deu, <laughs> mano. Pela explosão lá, já deu. Mano, isso que eu me esc escondi esc <laughs> um aqui, não sei como parar aqui. <laughs> se vocês e... gostaram de mais um episódio... De Minecraft nas alturas, não esqueçam de deixar aí o seu gostei no vídeo. E a gente se vê no próximo. Dá aquela passadinha na Rockets pra ajudar. É nóis, galera. Falou! Ah, falou.